Animais que a natureza pregou uma peça cruel. Número 2. A cabra. Quando se assusta, os músculos dela se contraem de uma vez e ela fica completamente paralisada, caindo no chão por alguns segundos. É uma condição genética rara e, por mais engraçado que pareça, imagina isso acontecendo no meio de uma fuga de predador. Número 1. O boi Ankole Watusi. Os chifres gigantes chamam a atenção de longe, mas são tão pesados que atrapalham o equilíbrio e os movimentos. Por causa disso, o animal vive com a cabeça abaixada e tem dificuldade até para se alimentar ou se mover direito. A natureza criou algo impressionante, mas difícil de carregar.